Olá, amigos. 15 de março de 2012, a voz do Brasil pela vida. Senhoras e senhores, quem leu a Folha de São Paulo, ilustrada, de 6 de março de 2012, deve ter ficado arrepiado. Se alguém tinha dúvidas de quais são os propósitos e de quais são os preparativos para o nosso país no que toca à chacina de inocentes, basta ir até essa folha ilustrada e ler uma matéria assinada por um certo senhor João Pereira Coutinho, sob o título Bebês para Abate. Bebês para Abate. Nessa matéria, o senhor Coutinho analisa um estudo científico, ético, publicado no Journal of Medical Ethics, lá da Inglaterra, pelos filósofos, vou repetir, filósofos, Alberto Giublini e Francesca Minerva. Esse estudo ético, médico, publicado nessa revista importante da medicina, simplesmente defende a tese de que para a matança não há diferença entre aquele que ainda está no ventre materno, que eles chamam de feto, e aquele que acabou de sair do ventre materno. Defendem esses dois filósofos, a matança de nenês recém-nascidos por livre vontade dos pais. Livre vontade dos pais. Desde que, segundo eles, eles não preencham os atributos morais, para qualificá-los como seres humanos. E que bebês são esses que, segundo esses dois pseudofilósofos, acabam de nascer e não têm os atributos morais para ser considerados por aqueles que já têm a plenitude da vida como seres humanos? São, por exemplo, os bebês que sofrem da síndrome de Down. Ele defende o abate imediato, eles defendem o abate imediato, a liquidação imediata, o assassinato imediato, por decisão dos pais, dos bebês nascidos apresentando síndrome de Down e outras disfunções que podem acontecer em relação às crianças. No tocante à asfixia perinatal, por exemplo, que ocorre em muitos processos de parto, quando a criança deixa de se oxigenar por força até do próprio cordão umbilical que se enrola no pescoço dela, é um quadro patológico relativamente comum nos partos, eles defendem que os pais determinem a execução da criança logo após o nascimento se ela apresentar aquelas características da asfixia perinatal, que geralmente estão relacionadas exatamente com a cor arroxeada do rosto da criança. Isso verdadeiramente sem comprovação alguma de que aquela criança esteja morta, bastando que ela, apesar de estar viva, apresente os sinais dessa asfixia perinatal, porque, segundo eles, o quadro de asfixia perinatal pode produzir lesões permanentes do sistema cerebral, do sistema nervoso. Essa gente, esses monstros pseudofilósofos que poderiam figurar facilmente entre os torturadores dos campos de concentração de Treblinka e de Auschwitz, têm espaço nesse jornal médico da Grã-Bretanha. E esse senhor Coutinho publica essa matéria com o tom de defendê-los, com o tom de tentar explicar à sociedade a lógica irrefutável, segundo ele, dos argumentos dessa gente. Ele, senhor Coutinho, escreve um parágrafo dizendo que, pessoalmente, ele é pela inviabilidade, perdão, pela inviolabilidade da vida da criança, que sempre pareceu superior a ele à autonomia dos pais, exceto quando a gravidez represente ameaça à saúde física ou psíquica da mãe. Vejam só o primor do raciocínio do senhor Coutinho. Mas ele publica o texto como que a justificar
logicamente, como a justificar filosoficamente, voltando aos filósofos que escreveram o assunto, a matança de nenês no ventre materno, o infanticídio. E diz ele aqui, o aborto pós-nascimento, acaba de ser criado um novo jargão para a matança dos nenês. Aborto pós-nascimento não pode ser confundido com infanticídio, segundo ele. Exatamente porque para haver infanticídio é preciso haver uma pessoa no sentido moral. E aí ele explica e justifica os argumentos torpes, podres, corruptos, lavrados por esses dois pseudofilósofos médicos num jornal de medicina de grande circulação. É isso que preparam para o nosso país. O aborto é apenas o primeiro passo. O aborto e todas as manobras para estabelecê-lo legalmente em nosso país é apenas o primeiro passo para a seleção eugênica nazista por vontade dos pais, por vontade daqui a pouco de um corpo social, por vontade daqui a pouco de um soviete que vai decidir se uma criança deve viver ou morrer. É terrível, e é isso que nós estamos vivendo no Brasil. Eu lhes peço que leiam a matéria desse senhor João Pereira Coutinho, reflitam e finalmente tomem uma posição clara, decidida, contra esse estado de coisas e contra os legisladores que querem esse estado de coisas e contra aqueles famosos notáveis juristas a que nos referimos já duas vezes, da comissão que escreveu o anteprojeto do Código Penal e, como nós dissemos que faria, apresentou esse produto acabado ao Senado da República na sexta-feira passada, exatamente nos termos que tinha, em que ele tinha sido apresentado aqui na audiência supostamente pública do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. Um festival antidemocrático com máscara de democracia patrocinado por essa comissão. Mas vejam também as boas notícias, que nós vamos aqui informar na tela o link para o pronunciamento de uma brava senhora, corajosa senhora, Renata Gusso, que perante uma comissão de matadores de crianças, estabelecida lá entre grupos ditos feministas, também no Senado da República, teve a coragem e a tranquilidade de expor a verdadeira posição e o verdadeiro pensamento da nação brasileira, a verdadeira posição e o verdadeiro pensamento das mulheres verdadeiras do Brasil. Essa sim, a quem eu rendo as minhas homenagens. O trabalho sujo está feito. E quem vai morrer, secretária? 50% das crianças abortadas são mulheres. Vão morrer as mulheres. E especialmente crianças negras. Então, eu gostaria simplesmente de pedir às senhoras que representassem as mulheres do Brasil, não representassem interesses estrangeiros contrários à população brasileira, que se fizesse com honestidade esse trabalho de defesa da mulher. Nós estamos aqui representando as mulheres, né? Nós não estamos aqui financiadas, nós não fazemos parte de movimentos feministas financiados por fundações MacArthur, Rockefeller, Ford, etc. Nós somos, deixamos nossos filhos, trabalho, emprego para vir aqui por conta própria, arcando do nosso próprio bolso para defender a vida. E a gente olha todo um, né, um espetáculo bonito na palavra, porque quem conhece a estratégia abortista das fundações internacionais sabe que tudo que as senhoras estão fazendo é simplesmente promover o que eles dizem. O movimento feminista, infelizmente, está sendo instrumentalizado pelas grandes fundações. A senhora, a doutora Lia, sabe muito bem. Doutora Cláudia, sabe muito bem. Talvez todas saibam, né? O financiamento pesado que essas fundações têm. Desculpa, a minha manifestação seria essa. E também uma outra boa notícia. Caríssimo Padre Lodi, um combatente incansável pela vida, lá de Goiânia, lá de Goiás, nos manda a notícia, aliás, ele não é de Goiânia, ele é de Anápolis, nos manda a notícia que exatamente em Anápolis foi suprimido da lei orgânica daquele município um dispositivo que assegurava o aborto público gratuito nos hospitais, obviamente públicos, daquela localidade. Uma boa iniciativa, uma iniciativa em sentido contrário, uma iniciativa pela vida dos legisladores de Anápolis. E, evidentemente, com a pressão dos que lutam pela vida lá em Anápolis, liderados por esse notável varão de Cristo,
que é o padre Lodi. Aborto, qualquer coisa parecida com aborto, matança de crianças inocentes logo depois de nascimento, do nascimento. Isto é homicídio qualificado, torpe, vil, a sangue frio. Mas no caso do aborto, é até muito mais fácil executar. Porque o matador não olha a vítima nos olhos e não tem de escutar o seu grito de terror. Muito obrigado por sua atenção. Até o nosso próximo programa.